Ora boas pessoal, aqui é o Rapidfire 340 e trago-vos aqui mais um unboxing. Desta vez trago aqui um teclado da Logitech Tab Keyboard, ok? Isto praticamente é para tablets e outros tipos de... Em princípio também o telemóvel vai aceitar. Eu não tenho como testar isto com o telemóvel, só se for buscar algum telemóvel, mas se qualquer coisa eu vou... Vamos fazer aqui o unboxing, isto praticamente é só mesmo para fazer o unboxing. E vamos lá começar aqui. Eu preciso de uma... Oi, desculpem. Preciso de canivete para abrir, né? Aqui. Estou a cortar papel. Estou a cortar papel. Pronto. Vamos tirar aqui um mínimo só para vocês verem. Para terem noção como é que é este tablet. Este tablet não, este keyboard. Ele é por pilhas. Okay. Ele é com pilhas. Vamos ver o que é que dá. Isto é assim. Isto deve ser a base, ok? Muito bem. Tirar aqui o coisa das pilhas. Elas são pilhas AAA, ok? São daquelas bem pequeninas dos comandos. Isto em princípio, como é que vai ser? Isto acho que mete o tablet aqui, acho eu, ou o telemóvel, ou então isto é para ficar assim e vocês trabalharem à vontade com o tablet, qualquer coisa do género assim, ok? Então, é assim, posso-vos dizer que é um teclado engraçado, fininho, faz lembrar um bocadinho os teclados da Mac, ok? Fininhos, aqui deve ser para ligar, pronto, aqui está ligado, para ver se, como vocês podem ver, está em bateria, pronto. É assim, não vou-vos mentir, parece mesmo teclado portátil, ok? Isto não tem como fugir. Tem os botões todos que nós estamos habituados, menos o botão Windows. Deve ser. Este teclado até parece que é dedicado ao Mac. Isto é mesmo dedicado à Apple, assim dizendo, porque CMD é o botão da maçãzinha. Mas ok, não sei o que é que vocês acham. Vou-vos deixar na descrição onde vocês podem arranjar, não sei se arranja-se cá, a pessoa que me deixou o teclado comprou fora, ou se calhar comprou cá, não sei. Eu nem sei como é que isto se usa, estou aqui a tentar perceber, mas eu acho que isto é mesmo ao contrário, isto é só mesmo para guardar o teclado e para meter o tablet, ok? Só para fazer o efeito do tablet, isto fica qualquer coisa assim, se não estou em erro, não estou a perceber. Depois isto fica, eu acho que deve ficar assim, depois deve ficar aqui, mas não tem muita lógica. Ficar aqui o tablet, só se ficar aqui preso, mas vocês como podem ver isto escorrega um bocadinho, ok? Aqui dar um bocadinho mais ângulo, mas é isso. Pessoal, espero que tenham gostado deste unboxing. Uma coisa boa, simples, uma coisa muito simples. Está aqui o nosso tablet, estão a ver? Está aí o nosso tablet que nós estamos aqui a trabalhar. Por isso pessoal, espero que tenham gostado. É um keyboard muito simples, nada. É pesadinho, ok? Muito simples mesmo, um bocadinho pesadinho. Eu prefiro os mecânicos, né? Tipo, o mecânico é sempre mecânico e teclado de mesa é sempre de mesa, né? Mas ok, vamos lá passar. Aqui, não se esqueçam de deixar os vossos comentários em baixo, ok? Por isso, espero que tenham gostado e até à próxima.